terça vez passada, troféu de R$ 250. O artilheiro da competição do futsal adulto, Jonathan Milivano, da equipe ele marcou 11 gols em toda a competição, ganhou o troféu e R$ 250. Troféu e mais R$ 250. Na sequência, ele leva o troféu e mais um cheque de valor de R$ 7.000. O troféu será entregue para a equipe, juntamente com o cheque de R$ 7.000. E o Vandeca levou para o povo para entregar o cheque no valor de R$ 7.000. Uma grande obrigação para a equipe campeã do futsal. E aí, Jonathan, feliz, além de ser campeão, também foi artilheiro da competição, né? Sim. Ai, feliz muito, né, na verdade. A gente se propôs a fazer isso. Graças a Deus a gente alcançou nosso objetivo. A artilharia é consequência. O mais importante é a gente conseguir ganhar o título. Somos campeões. E a pena que o Japinha, teu amigo goleiro, não pôde estar presente, né? Ele foi para São Paulo, né? Foi pro clube que eu jogava, a gente já jogava. Ele voltou para lá. Desejo toda a felicidade do mundo para ele. Que ele possa colher os frutos lá. E vai mandar um vídeo para ele, com certeza. Com certeza. Japonês, tamo junto.